Amigos, boa tarde. Deixem aí o seu joinha e se inscreva no meu canal. Meu nome é Karine. Eu tenho um grupo no Facebook. Quem quiser participar, é só enviar solicitação para Flores e Folhagens. Então vamos começar. Esse catacétum aqui é o catacétum osculatum verde. Muito bonito, gente. Muito bonito ele. Tem também o catacétum galerito. Tem esse daqui também. Deixa eu mostrar uma florzinha para vocês. Olha, gente, é lindo, lindo. E o perfume, para mim, esse é o meu catacétum preferido. O perfume é perfeito, maravilhoso. Esse outro aqui está em um cachepô e já vem mais hastes florais aqui. E tem este catacétum aqui também. No momento eu esqueci o nome dele. Também tá com uma linda haste de flor. Esse catacétum aqui eu acredito que seja um catacétum osculato. A minha Brassia Rex também, gente. Olha a quantidade de flores que ela vai soltar. Muito linda. Tá com a haste muito linda. E eu gostaria de mostrar para vocês também a minha Valqueriana Florida. Tem mais hastes aqui. Olha só. E ela tá no cachepô. Tenho essa outra Valqueriana aqui, que é uma Valqueriana semi-alba. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tenho essa outra aqui. Esse outro catacétum também que vai florir. Gente, olha aqui que linda. Ai, todo mundo tem que ter uma Phalaenopsis, né? Nossa. Linda demais. Então, amigos, algumas plantas eu cultivo assim, em casca de pinos carvão e brita. Algumas estão no tronquinho, outras estão no vasinhos, outras estão em vaso de plástico, em vaso de barro, no tronquinho e assim vai. Olha só, gente, essa orquídea que eu achei no lixo. Já é a segunda haste de flor dela. Mais uma valqueriana. Tem também, gente, esse bulbopilum aqui. Ele também, eu acredito que seja flor. Também seja haste de flor. Olha só. Tá com duas hastes, ele tava maior, mas eu tirei alguns para mim vender. Então, meus amores, é isso então. Mostrei alguma das minhas florações para você. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, deixar o seu joinha, participar do grupo do Facebook. E é isso então. Um abraço para todo mundo. Tchau, tchau.